Olha. Olha, gente. Coisa linda. Oi, Chuchu, beleza? Eita, deve ser gelado, hein? Né? Olha, galerinha, coisa linda. Tá lá atrás. Ó, o Fabinho. A caminhada é longa. Ó o Tarzan. Vai. Não, é pelo que você não passar aí. Olha, Fábio, como ela é. Olha o cacho de banana ali, cara. Olha. Ali, ó. Aí eu... Amadureceu, hein?